Nós temos de derrotar a Penélope. Mas como? Bolas, precisamos do Bentley. Ainda estou um pouco perplexo por saber que o Cavaleiro Negro é uma amiga vossa. Pois, mas obviamente ela já não é nossa amiga. Perante uma traição destas, só existe uma opção. Temos de atacar o castelo e esmagar este vilão. Ok, tem calma, Turbo. Como é que entramos no castelo? Isso? Eu já não sei. No entanto, sei como criar uns dispositivos explosivos muito úteis. Tu e eu temos de nos separar. Eu arranjo bolos de fogo e tu procuras uma garrafa de pó mágico do Merlin. É claro. E onde é que eu encontro isso? No festival, obviamente. Espero que a tua habilidade com o arco seja satisfatória. Bem, eu acho que estou à altura. O destino está selado. Boa sorte. Procuro os bulbos de fogo ilusivos. Três devem ser suficientes. Ninguém teria adivinhado que o Cavaleiro Negro era uma senhora. Um golpe certeiro deve soltá-lo. Ah! Não existe um espécime melhor! Agora para retirar mais dois. Esta correria toda faz-me desejar ter um cavalo. Uma boa pancada e deve abrir imediatamente. Ah, boa! Agora preciso de mais um. É preciso uma última pancada. Espero que o Sly tenha praticado bastante com o arco. Aproximem-se, senhoras e senhores. Tentem a sorte no nosso jogo de habilidade. Ora, olá, amigo. Queres experimentar? Se te saíres bem, ganhas uma garrafa do verdadeiro pó mágico do Merlin, que garantidamente cura o desespero, faz bem ao cabelo e responde às tuas preces. E serve para fazer bombas? Sim. Junta-lhe uns bulbos de fogo e tens combustão. Sim, é assim que se faz. Boa, amigo! Em cheio! Isso é que é ter pontaria! Acho que és um vencedor, a sério! Linda pontaria, garoto! Ah, muito bem feito! Excelente pontaria, amigo! Boa pontaria, rapaz! Excelente, miúdo! É isso mesmo, miúdo! Oh, tens olho para isto, amigo! Tens um talento nato! Tens um talento, uma pontaria incrível, rapaz!